marcação. Passou da marcação, entrou dentro da área. Fez o passe, vai sobrando no Negueba, não chegou nele. Continua viva Léo Cunha. Fez o giro, fez o cruzamento agora. Negueba de novo, sobrou no Emerson, me bateu em cima do Giovani. Ia sobrando de novo no Matheus, lutou com o cabeça. Sobe agora a equipe do Nacional. Passa ele tentando ligar o Ortigoza. Giovani fica com a bola, faz domínio, limpou o Ortigoza, fácil, fácil, fácil. Jean,